E o quebra-gelo de hoje é o Que Livro É Esse? Onde eu leio um livro que o Rafael não sabe qual é, ele tem que adivinhar e depois inverte. O Rafael lê um livro, eu fico de olho fechado e eu tenho que adivinhar qual é, só com trechos do livro. E o nosso cenário desmontando. O cenário desmontando. É, o pessoal nem viu porque tá atrás de você. Mas faça uma assinatura, gente, que acabou de desmontar. Eu tô cobrindo, ninguém vai pronto, ver. Ó, tá de boas. Eu amarrei aquilo ali que nem a minha, né, minha cara. Mas, bom, então vamos lá pro nosso quebra-gelo. Bora. Você tá com ele aí na mão, né? Tô então com começa aqui, você, tô vai. Com ele aqui. Tirou o óculos. Que livro? Que livro é esse? Estou com um livro aqui em minhas mãos. É definitivamente um livro, tem capa contra capa, uma ilustração e umas palavras escritas. Ah, ilustração! Aí, droga, já tô dando dica. Ah, cara, já tô sabendo. Mas eu tá conferido aqui, tá, gente? É um livro de fato, tá bom? E o Rafael tem que adivinhar, eu vou dar algumas chances. Eu vou ter que começar difícil e aí eu vou vendo se eu facilito pra ele ou não. Eu acho que eu escolhi uma coisa fácil. Tá. Tá? Se vocês aí no chat acertarem primeiro, ele perde, tá bom? Ah, inventou uma regra do nada. Tá bom. Então, é uma boa regra, porque se tá fácil pra mim, eu tenho que adivinhar. Exato, tem que ter uma pressão, né? E teoricamente eu que sou um inteligente, porque eu que tô aqui do outro lado da tela, então eu tenho que saber. Eu tenho que saber tudo. Exato, exatamente. Então vai. Vamos lá. Eu vou também usar um critério aqui um pouco aleatório também. Não vou ser tão. Como é fácil, eu não vou. Não vou. Vai pegar... que eu já tô aquecendo aqui, ó. Vai, vai. Aquecendo o cérebro. É isso. O que é a maldade? Eita porra. É algo que tens visto com frequência. No que toca a tudo o que ocorre. Isso é fácil e automaticamente se apresenta a ti. É algo que tens visto com frequência. Tá porra. É filosofia, tá confirmado, né? Fez uma pergunta, deu uma resposta que ninguém entendeu. Filosofia, é isso. Nossa, mas esse tom de voz. O que é a maldade? É algo que tens visto com frequência. Eu sei que é. Ah, não. Eu sei quem é. Se acertar de primeiro, eu vou ficar incomodadíssimo. É o Marco Aurélio. Ah, vai que saco. Acertei? mas você tava certo, era fácil. Eu joguei fácil. Era fácil. Porque esse tom de voz é muito característico. Sabe o que é? O Rafael veio de moto, tomou chuva, pegou uma hora de trânsito. Eu tava num preditado, tinha uma lora completo lá. Eu falei, não, eu vou pegar alguma coisa aqui. Gente, ó. Meditações, maravilhoso. Essa tradução nem é tão boa. Eu tenho uma da Egipto também. Eu tô querendo comprar uma outra. Mas é Meditações do Marco Aurélio, é maravilhoso. Ele escreveu para si mesmo, né? Como um diário de, né, meditações mesmo, né? Exercícios espirituais. Exatamente. E a gente teve a sorte lá, por volta do século XVII, recuperaram esse texto. Salvaram. E se tornou um dos melhores textos dos estoicos que a gente tem preservado. Exatamente. E o que ele fez é um exercício estoico, que é escrever como uma maneira de praticar as coisas que ele pensava e aprendia. Então, virou um ótimo livro, um manual de estoicismo. Não acreditem nas leituras que vocês veem por aí, que tiram desse livro aqui coisas inacreditáveis para fazer as pessoas acreditarem que são empreendedoras de si. E eu fico pensando, como seriam os escritos dos estoicos gregos? Devia ser maravilhoso. Sim. Perdeu outra, tudo. Outra coisa. Nossa, devia ser maravilhoso. Coisa. Porque o Sêneca é legal, o Marco Aurélio é legal, o Epiteto é legal, mas foda. Muito capturado. É isso. Boa, boa, boa. Um bom começo. Boa. Agora o Rafael vai pegar o minha dele. Minha vez, fechou ele. Eu vou olhar aqui pra baixo. E não tinha ilustração no livro, você mentiu pra mim. Aqui, ó. Ah, na capa. Ah, eu achei que tinha capa. Dentro. Eu achei que tinha então, dentro. Que bom, dificultei um pouquinho. Ilustrações dentro. Vai, vai, vai. Um livro também. Ah, não pode mostrar, né? Porque se eles adivinharem antes. Ah, você já entregou o jogo. Mas tudo bem, vai. Ainda resta eu aqui. Ó, como também é um livro fácil, eu também vou fazer a mesma coisa. Tá muito fácil. Deixa eu ir mais pro fim e ver o que acontece aqui. Impossível, você vai acertar em qualquer frase, mas vamos lá. Droga. Ó, vou ler esse aqui que não tá tão fácil. Tá bom. Eu disse que Paulo odeia Pedro porque imagina que este possui o que o próprio Paulo também ama. Donde, à primeira vista... Parece seguir que estes dois sejam danosos um ao outro por amarem o mesmo,
e, consequentemente, por convirem em natureza. Caramba, isso é... Isso é o Deleuze falando de Spinoza? Quase. Quase? Ou é o próprio Spinoza? Não, né? Você quer dar outro chute ou quer que eu leia mais uma não, coisa? Não, leia mais um trecho aí. Não vou gastar mais um chute, não. Então vai. Tudo é fácil. Ó, vou de novo. Agir por virtude é agir sob a condução da razão. E tudo aquilo que nos esforçamos por fazer pela razão aí... é entender e, por isso, o sumo bem daqueles que seguem a virtude é conhecer Deus. Nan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 ã. É, então é o Spinoza. É o Spinoza. Só existe um jeito de escrever. Agora... É a ética mesmo, é não a é? Ética. É a ética, poxa, gente. Tadã! Eu peguei a edição do Eduspe, que tem é um pouco diferente, né? A gente já decorou a edição da autêntica. Põe poxa. Ali só pra galera ver. É só o melhor livro já escrito? Cara, eu só não vou dizer isso pra não fazer uma competição, mas se eu tivesse que escolher, seria. É. Se eu tivesse que escolher, seria. A ética do Spinoza. Tá no top 5, com certeza. É, tá no top 3. Talvez o melhor livro de filosofia já escrito. Aí fica aí. Fica aí para vocês pensarem. Mas a ética é este livro, escrito por um holandês descendente de portugueses ali no século XVII, que faz né, uma leitura geométrica de coisas como os afetos, por exemplo. E por isso ele se torna tão interessante, né? Mas ele fala sobre Deus, sobre liberdade, sobre alegria. É um livro que mudou completamente tanto a vida do Rafael quanto a minha, quanto a nossa. Nossa, e com certeza. Talvez seja o filósofo que mais influenciou o Razão Inadequada, de maneira geral, assim. Né? Vocês já devem saber. E aí, é óbvio que o Rafael ia acertar. É, eu ainda que achei que você não tinha pegado, pensei, bom, ele não pegou a ética de cara, eu acho que pode ser talvez. Mas é a tradução que é um pouco diferente. É. E tem trechos da ética também que não, né, a gente não decorou a ética pra valer. E coincidentemente caiu num trecho que eu gosto muito, né, então também a maioria dos trechos a gente conheceria de cabeça, assim, muita coisa de cabeça, de tantas vezes que a gente já deu aula sobre. E esse é um trecho que é um exemplo muito bom, né, Spinoza escolhe os melhores exemplos. Esse era um que já passamos por ele também. Mas é isso. Então, foi o nosso quebra-gelo. Estamos gelo já... quebrado.